Boa noite, malta. Uhul! Alô? Espero que tenham passado esta semana bem. Quer ver? Sim. Que estejam bem, que se sintam bem. Se não sentirem, ponham-se. Ponham-se. I cast power, ponham. Power word, ponham-se. Exatamente. Com isto, eu faço cast de power word. Promise. E eu prometo que nós teremos novidades. Um dia, algures, Um dia, haverá novidades. um dia, haverá. Talvez mais próximas do que vocês pensam. Misterioso. Estejam atentos às nossas redes sociais durante a próxima semana. Com isto. E sem mais demoras, dizer que nós somos uns malucos. Fala por Mas ti. isto já é qualquer. Concordo. Eu falo por todos. Citando o outro, a minha mãe fez-me o teste e deram negativo. Para-te, que esta só vai mesmo coisa desta. Considerando que. Para hoje é o João. Será que os testes negativos é uma coisa boa? Fica mais um ar. Sim, pode ser um falso negativo, é verdade. Porque se pode ter enganado. Ou se calhar veio trocado. Não Ou sei. algo está a faltar que não devia. A minha mãe fez testes, deram negativos à gravidez, mas eu apareci. Isto, sem mais Socorro. demoras, Oh, Deus. esta campanha e intros de sessões podem ser temas que podem ser um pouco fortes para alguns de vocês. Eu pensei que ia dizer, vem patrocinado por Raid Social. Oh, meu Deus. Não, não, não. Podem ser fortes para alguns de vocês. Se for esse o vosso caso, não se obriguem a assistir a este bando. De malucos. Fala por ti. Aqui alguns podem ficar chateados. Tipo eu. Mas não se preocupem com eles. Pensem em vocês. Com isto, e sem mais delongas, na última sessão, o nosso grupo esperou a entrada de alguém na sala onde estava. Tentaram se esconder. Uns inicialmente melhor do que outros. Mas o grupo surgiu de pessoas que rapidamente foram identificadas como seguidores de Love. Rapidamente conseguiram perceber que não estavam só sozinhos, mas sim acompanhados de uma. No melhor uso de uma palavra, que eu não encontro outro, uma irmã do Corey. Embora partirem partes dos corpos, mas pronto. A sister from another mother, if you will. Technically, is the same mother. From the same mothers. Six other mothers. E é complicado. É complicado. Mas, continuando. Rapidamente eles fizeram-se anunciar de serem apenas enviados ou, digamos, serem o veículo para que uma outra entidade falasse com o grupo. Numa rápida transformação à centopeia humana, Eu. cinco corpos tornaram-se um de uma enorme aracnídea com um corpo feminino.
ao qual rapidamente se fez manifestar um avatar do Wolf que queria falar com o grupo. Dando-lhes a hipótese de terem um rápido caminho até o Felhin e surpreenderem-no aonde ele menos poderia esperar, a oferta foi feita e primeiramente semi que aceite, até que o Thorin levantou a questão de segurança após o Thorin levantou a situação de segurança após efetuarem a morte do Felhin, ao qual Lold pediu, deu-lhes um tempo, que estariam seguros, que ela não nos iria fazer nada, mas que eles, o grupo também não lhe poderia afetar. Com esta situação, começaram a não gostar da situação, o nosso grupo de aventureiros, e passou a recusar a proposta de Love. Com muitas piadas indiretas sexuais à mistura. Piadas. Demasiadas. A questão é... É o fórum. Não eram piadas, eram promessas. Oh, Deus. Exato, exato. Não estou a perceber. Eram piadas, eram promessas. Ou não. Com isto, passado é frente. E com uma proposta negada, o grupo, o avatar de LOL, desfez à frente do grupo. Ah! Adicionar que houve alguém... Há aqui um grande parênteses. Houve alguém que tentou escalar uma das pernas e correr numa das pernas do avatar de Love. E não foi correr, era andar normalmente, ok? Que ainda é mais desrespeituoso. Estás muta, João. Estava a dizer que é aí que está o cerne da questão, não é verdade? Alguém decidiu. Aquela pessoa que não, ainda não morreu vezes suficientes nesta campanha. E continua a caminhar calmamente nas pernas de um avatar de um deus, ao qual rapidamente foi, digamos, levou uma agulha de corretivo, um corretivo, e ficou paralisada durante esta conversa toda. Com isto ultrapassado, o avatar dissolveu-se e vocês viram novamente à vossa frente as cinco figuras que aí estavam. E a Karan continua paralisada. E é aqui que vamos retomar a nossa sessão. Com aquele avatar monstruoso a dissolver-se, a transformar-se novamente. As pernas parece que ia juntarem-se e a formarem os corpos daquela drow, daquele kobold. Daquele Duergar e daquela Deepnome. E da outra drow, aquela mascarada. E agora, vocês querem fazer alguma coisa enquanto isto acontece? Eu quero fazer alguma coisa quando eles já estão nas suas formas normais. Ok. Eles já estão nas suas formas normais. Pronto. Se não houver nada a fazer, eu estou a perguntar se querem fazer coisas de imediato. Se não quiserem, eu vou prosseguir a minha vida. Posso... O Orion pode se aproximar da cara e fazer Greater Restoration nela. Ok. Deixa-me só confirmar uma coisa, mas põe-me só o feitiço aí enquanto eu confirmo uma coisa, por favor.
sequer nem era preciso. Greater. Ah, então faz Lesser. Não era preciso Greater. Ok. E o Embraer? Ok. Paralyzed or Poison? Both. She's both. Eu vou ver aqui as regras específicas da character sheet. Porque existem regras específicas. Pois. God fucking damn. Divine Poison. Bem, da maneira como ela ficou, ela pode sempre ser um coat hanger. Ok. Eu preciso que me faças. Eu diria-te que o Orion é suficientemente inteligente e sábio. Uhum. Ele, inatamente, sendo ele um celestial, uhum, para saber que teria de ser a Greater Restoration. Ok. Vamos a isso então. Aquilo que cura algo tão mundano. Sim. Não faz sentido. Não. Pronto. Eu pensei que ela agora podia estar só paralisada, mas que. Pronto. E agora vou pedir que me faças uhum um medicine. Orion Medicine, ele tem boa wisdom. Ele teria. Ele conseguiria fazer guidance a si próprio? Para isto? Sim. Sim. Okay. Eu vou assumir, sim. Ah, rola bem. Ok. 25. Querem adicionar mais alguma coisa? Meu Deus. Gori! Qual o total? Só para perceber. 25 neste momento. 25. Deve, tecnicamente, o meu Flash of Genius poderia inserir-se aqui, certo? Diz. O meu Flash of Genius dá para inserir aqui, certo? Sim, isto é um cheque que está a ser feito. Ok. Tu vês que existe. Eu vou dizer que tu vês que existe. Um esforço, o Orion está com dificuldade a que tipo, o Greater Restoration pegue. Ali tipo, parece que está a ser absorvido pela própria. As veias. As veias que aquele veneno provocou, a própria parece que está a sugar a magia. E tipo, ele está efetivamente a ter dificuldades. Não é impossível, ele está a ter dificuldades. Ok. A que distância que estou do Orion? Vamos dizer que estão todos tipo a 60, 30 feet uns dos outros, entre isso, porque não estão muito longe, vocês juntaram-se okay para conversar. Certo, uhum. é só para. Tira da cara. Certo, é só para eu poder conseguir descrever como é que eu ajudo aqui. Sim. Yeah, olha, vou usar a faixa de Vinícius, por isso 20, é 25 mais 7. Nisso. 32. 32. Eu preciso saber duas coisas. Como é que tu ajudas? Certo. E segundo, é tudo que vão adicionar? Relativamente à primeira, eles lá fazem um feitiço, não é? Exatamente. Seja tipo cornos, isto não tem propriamente mãos. Não tem plugas oponíveis. Eu vou. Ora bem, como é que eu ajudaria aqui? Eu, ok, com a mesma reação, eu reparo que ele está a fazer o feitiço. Eu vou. Com dificuldades. Com dificuldades. Eu, ok, vou. Tipo. Ok, se ele está a fazer um feitiço e está a ter dificuldades, provavelmente vou. Estou à beira dele. Ou, aliás, estamos juntos, um do outro.
Eu tipo. Vou-te dizer que para Acaranho específico terias de deslocar lá ou seria qualquer coisa que tu fazias à distância? Eu vou-me deslocar lá. No outro topo da criatura, de logo. Ok. Eu vou tipo. Lentamente centrar o olhar da criatura, deslocar-me, estar lá e depois vou. Áudio um. E depois um bocadito de coisa de um líquido arrocheado por cima da zona onde ele está a tocar com o corno para poder canalizar melhor a energia. E, sabes, sais minerais, coisinhas boas para fortificar magia. E talvez de alguma forma ajudar a cura a ter efeito. Porque até agora não sabe ao certo o que é que raio a Loth fez, mas é uma aranha, logo aranhas são venenosas, logo deve ser alguma espécie de veneno, deve ser isso. A minha segunda pergunta é tudo o que vou adicionar, ou seja, 25 passou a um 32, correto. Eu não consigo adicionar mais nada da minha parte. Eu sei, eu estou a perguntar aos restantes. Há mais alguma coisa que queiram adicionar que possa? Pá, vou perder a cabeça e meter a porra de um bandlock. Toma lá, belo de um D4. Pimba, é um 2. 34. Vocês veem o esforço enquanto a criatura está-se a destransformar nas pessoas. Vocês estão a tomar isto, literalmente a vossa reação enquanto saíam daquele, entre aspas, tensão da conversa. E começam a focar as vossas atenções na cara. E vocês veem que o Aran está com dificuldade. A energia necrótica de onde aquelas veias protuberantes, que é diferente de qualquer coisa que vocês já viram. Parece que o próprio sangue, apesar de tudo, está tipo... Imaginem minhocas a passar nas artérias, literalmente. Parece que há coágulos de sangue. E vocês focam-se. E vocês começam a ver os coágulos de sangue a mainar. Vocês começam a ver aquelas... A Karen estava paralisada, mas ela tinha tipo convulsões. Momentâneas, não é tipo constantes, mas é tipo... E vocês veem isso a acalmar. E cara, tu começas a ganhar consciência. Tu consciência tinhas apesar de tudo. Mas tu começas a conseguir mexer um dedo. Começas a mexer os dedos dos pés, os dedos das mãos e começas a ter de novo poder sobre o teu corpo. Au! Puta. E eu começo-me a levantar. Era um DC-30. Foda-se! We did it! O Orion comenta. Outra vez, cara. Mas não há problema. Eu estou aqui para ti. Obrigada. Não garanto que seja a última vez, mas obrigada. Eu sei, eu já te conheço. Eu e o Gilrock falamos muito. Temos opiniões muito interessantes. Oh, Selene, agora ainda vão dar as asas porque tem que ter muita sombra por cima da cara. Ela literalmente faz isto ao Gilrock. Eu vejo o Gilrock a fazer assim. Oh, Orion, para se calar. Ah, perdão. Sinto que falei demasiado.
Eu sei onde dormes, ouviste? Aliás, vocês, assim que estão a ter esta conversa, vocês veem que o grupo está literalmente a virar costas e assim. Eu dirijo a voz na direção da irmã, entre aspas, do Cory. Ei, espera um bocadinho, queres falar um bocadinho mais connosco? Afinal de contas, vocês têm muita coisa em comum, querem saber mais? Isso até seria... Não há tipo uma reação. Bom. Ela ainda não tinha começado propriamente a andar. O outro grupo já estava tipo a virar-se e ela... Faz acknowledge, mas tipo... Ele é apenas mais como mais uma criação. Nós não partemos mais nada sem ser corpos. Mas isso é uma ligação especial, vocês têm uma história em comum. Não queres saber o que é que eras antes? E vocês têm uma conexão, há mais. Vocês são seis, vocês quase que são uma família, se quiserem. Não estão sozinhos no mundo. Podem estar juntos. Nem que seja, não estou a dizer que têm que viver todos na mesma casa felizes para sempre, mas tipo, um acknowledgement de se conhecer uns aos outros e de vez em quando falarem. Sabes que se dois para amanhã não podem precisar da ajuda um do outro. Acho que é sempre melhor. Quanto mais pessoas conheces, melhor, não é? Não precisas limitar o teu círculo. A minha família veio aqui dispor ajuda. E vocês, a família dele, não aceitam. É genuinamente essa a tua opinião e a opinião da tua família. Da minha família, não sei qual é a opinião. A minha é. Bem, estamos a evoluir. Estamos a ter progressos. Então, mas dá por a família não aceitar, não quer dizer. Não ter aceito a proposta, não quer dizer que tu não possas ter uma relação com ele. Exato. Eu conheço muitas famílias que só odeiam entre si. Isso era se mas... eu quisesse, certo? Claro. Ter uma relação com ele. Sim, também és livre de não quereres ter, claro, óbvio. Ei, contra isso, contra factos, contra isso, não há argumentos. És livre de fazer o que quiseres. Só estava a tentar ver se não estavas a tomar uma decisão precipitada. E para abrir a possibilidade disso. Mas tu fazes o que queres. Eu tenho uma questão que gostaria de te colocar a ti e à tua família, mas eles já estão no caminho deles, por isso... Eles pararam... Ah, pararam mesmo? Oh. Eles tipo, estavam a sair e pararam tipo na porta, né? Quase que... Ok, vocês estão a falar com ela, nós vamos esperar, quando vocês terminarem, nós vamos embora. Por isso, estás à vontade. Por isso estou à vontade. Pronto, eu se calhar até daria um espaço, só mesmo para ter certeza de que não tenho que andar aqui aos berros. Não. Pronto. Antes de mais, obrigado pela mensagem, obrigado pelo espetáculo. Agradecemos plenamente pelo esforço. Acreditamos que a vossa deslocação até nós tenha sido tanto quanto complicada. Lamentamos que o desfecho não tenha sido o desejado, mas no meio disto tudo acho que temos que nos focar naquilo que realmente interessa. E vou começar por perguntar qual é a vossa opinião no meio disto tudo. Já sabemos qual é a opinião da senhora para quem vocês trabalham, mas isso para mim pouco ou nada interessa, aquilo que me interessa e aquilo que vocês pensam. A mascarada toma... Aliás, não. Casina,
Vocês já... já sabem o nome dela? Uhum. Ah, sim, a primeira. Não, é a segunda. A última. Não, não, a primeira. Essa é a primeira. Ah, então não é a mascarada. Tu disseste que não é mascarada. Não, não, não é mascarada. Eu enganei-me. Depois vem aqui. Casina. Ok, ok. Já percebi, já percebi. O que tem a ver com vocês quererem ou não saber coisas? Pronto, essa é a tua resposta, a dos restantes. Este tipo irrita-me. Douglas, que prazer. Acredito. Eu vou lembrar. Eu também. Ele não se esquece de nada. Por favor, arranjem um quarto. Ah, eu não preciso. Pode ser mesmo aqui. Se ele estiver disponível. Já. Não, muito obrigada. Já tivemos debauchery suficiente. Eu coloquei uma questão. Gostaria de ter resposta. Se não tiver respostas para mudar. Ótimo. Não fujo do assunto, que eu não gosto deste tipo de preliminares. Já reparei que tu não gostas de nada, nem de ti próprio. Próximo. Por favor. Size of this loop. Ok. Vocês acham que nós estamos aqui por... que queremos, ou digamos assim, por... vontades maiores se põem ou... pedir-nos um favor e a gente fecha isto, o pequeno kobold. Questão, Rodrigo. A Karen sabia alguma coisa sobre a sociedade Drow e Underdark em que elfos não se dão com, ou seja, Drows não se dão com Duergar, não se dão com Deep Gnomes? É fácil. Ok. Eu viro-me para os outros três, eu ignoro as Drow. Vocês são... foram capturados? São servos delas? Porque isto aqui não é muito normal. Então, como isto aqui não é muito normal. E aponta para vocês. Não, isto aqui é perfeitamente... também apontam juntos. Sim, é perfeitamente normal. Cá em cima as pessoas dão-se bem. Não é como lá embaixo que Drow não se dão com os Duergars. E porquê que nós? Isto, a Deep Gnome. E porquê que nós não deveríamos nos dar todos bem? Tivemos objetivos em comuns, porquê que não deveríamos dar-nos tantos bem? Vocês gostam de criar coisas que as coisas não se dão bem com as outras porque não se têm... e se os objetivos se alinharem, é perfeitamente possível. Todos nós trabalhamos em conjunto. Ou vocês só porque são raças do solo, se acham melhor que os outros? Não, eu acho melhor que os... que as pessoas que não seguem... que seguem deuses que supostamente... que foram... que traíram outros. É, vamos... isso foi a versão da história que vos contaram a vocês, certo?
É a história que é que eu perdi? Toda a gente sabe. André, vira a câmara. É aquilo que vocês acham. Não tenho mais nada a dizer. Muito bem, próximo. Só tocar aqui numa questão que o nosso então, colega, o vosso colega... Marco, vira a câmara, desculpa. Que não apanhei o nome. Como é que se chama... Como é que se chama esta criatura? Tu? Como é que te chamas tu? Eu estou a apontar para o Cobold. O que é que tu tens a ver com isso? Não, era só para tratar pelo nome, ok. Obi. Aquilo que... Obi, Obi. Aquilo que o Obi disse... Obi. Obi? O-P. Ah, O-P. Ok, ok. Desculpa. Ah, ok. Aquilo que o nosso colega O-P disse... Estás com problemas, eu posso-te arranjar qualquer coisa para limpar os ouvidos. Epá, aqui como é que eu vou explicar? Às vezes dizes coisas, mas a parte do início corta. E então, não sei, deve ser aqui desta caverna. Pronto. Que o som não está transmitido muito corretamente. De qualquer das formas... Ó, vocês vieram aqui por um favor e depois já estão a ir embora. Mas a verdade, e tu disseste uma coisa, as pessoas quando não se dão bem, quando trabalham para um objetivo comum, conseguem-se trabalhar de qualquer das formas. Nós temos um objetivo comum, nós simplesmente não concordamos com os termos postos em cima da mesa. É uma questão completamente normal e... costumária, quando dois grupos de pessoas estão a trocar termos, condições. Por isso, acho que não há razão para haver animosidade e acabarmos este contacto de uma forma negativa. Continuamos a ter os mesmos objetivos em comum. O Yug gosta de ser incisivo. E com razão. Eu sou um bocadinho mais lambotas, então estou-vos a lamber um bocadinho a botas para as coisas da mim. Quando se quer criar boas relações, ou pelo menos relações que vão a algum porto, não é com direto ao assunto, às vezes temos de lamber um bocadinho as botas. Mais ou menos. Suaves. Isto é a gnoma a falar, não é? É. Eu pela voz entendi. Pois, mas nós vivemos... 200, 300, 400, 800 anos, os humanos e algumas outras espécies vivem pouquinho, então têm que ser mais concisos, não é? É normal. Acho que é uma questão cultural. Temos mais pressa a fazer as coisas, outros menos. Acho que ninguém aqui deve levar nada a mal o que é dito, ou de como é que é dito. É só relembrar que as pessoas são diferentes e vêm de situações diferentes e tentar trabalhar a coisa aqui um bocadinho melhor. De qualquer das formas, existe alguma possibilidade de continuarmos a trabalhar em conjunto, mesmo sem ser os termos acordados antes? Podemos já nos beneficiar na mesma de cordialidade. E agora chega-se à frente a mascarada. Uhum. Interessante saber que vocês negaram o acordo com a nossa... Mestre poderá ser uma palavra que vocês irão usar contra nós e dizer que nós não temos livre-arbítrio e então dizer que vocês não passam de fantoches a alguém. Estou correto, Yug? Sim. Mas... Ainda bem que existe reconhecimento nesse sentido. Como essa palavra poderia levar a essa conotação? Empregadora. Digamos que... Tutora, palavra... sénior. Tutora. Acho que é a palavra correta. Tutora. Os termos são feitos por ela e aceitos por nós. Nós servimos de interlocutor. De maneira de ela se manifestar perante as pessoas que necessita e como também de se manifestar perante
os seus seguidores. Nós, e aponto para o Chico, nós somos a sua vontade, apesar de termos vontade. Ok. Não quiseram aceitar os termos com ela, nós também seguiremos os mesmos termos. Mas não existem outros termos, porque não precisa de ser... Ambas as partes da equação podem mudar. Podemos convosco fazer, como vocês dizem, têm vontade própria. Podemos fazer um acordo diferente, não exigir nós o mesmo, nem vocês exigir o mesmo. E é um acordo diferente, por exemplo. Eu não quero comprar um cavalo. Não significa que no mesmo estabelecimento não possa comprar uma cela. Não é? Esse acordo não funcionou. Mas é um acordo diferente. Ela olha para ti. Rola-me para seja. Ela olha. Qual é o teu próximo insight? Só para me dizeres. É 30, acho. Sim, é o mesmo que a peça de perception. O teu Passive Insight percebe que ela está à espera de mais. Ela não está numa forma de ok, não é não. Ela está à espera para ver o que é que poderá vir daí. Portanto, o acordo inicial seria algo em termos largos. Nós, vocês, neste caso, dariam-nos um acesso fácil, até mesmo por teleportação ou usando a Webway, ou lá como é que se chama a vossa técnica, para chegar ao, onde quer que o Felden está. Porque vocês aparentemente já sabem, através da conexão que ele tem com as criações dele. E o acordo seria, vocês enviávamos um ataque surpresa, nós eliminávamos, ou não, podíamos não suceder e ser obliterados completamente, também estava em cima da mesa, e em troca, já era essa uma das vossas vantagens, que ele seria obliterado. Era a única troca que foi primeiramente. Pronto. Nós apenas obtínhamos a eliminação. A morte dele. Sim. E vocês obteriam a forma de lá chegar. Sim. Por nós razões. Nós íamos ganhar tanto com vocês como vocês. Sim. Aqui a questão que se colocou do nosso colega, o Hypothorin, que não deixa de não ter a sua falta de razão, é que nós iríamos estar numa situação de fragilidade, não é? Na qual poderia, como você, tal como vocês saberiam onde é que está, também saberiam como lá chegar, afinal de contas, foram vocês que nos levaram lá. Então não havia uma garantia da nossa segurança. Até porque espero que vocês compreendam isto, não é? Não é uma questão de querer ser insultuosa, mas todos aqui sabemos que Loth não é conhecida. Não, mas nós sabemos que Loth não é conhecida como a deusa dos acordos muito bem sucedidos e das mãos e da honestidade. Sabemos que é uma deusa da deceção. Por isso, vamos pôr os pontos nos is aqui. Não vamos fingir que somos virgens, ok? Era isso mesmo, eram apenas negócios. Pronto. Então colocou-se uma situação de um livre trânsito. Um livre trânsito que não nos agradava. Tal como os bons acordos,
uma cláusula, dava a outra. Vocês levavam um salvo-conduto até... teriam passagem direta para o local onde estava o Felgrim. Nós teríamos a sua morte, tal como vocês também ganhariam com a sua morte. Nós dávamos 100 anos, vocês davam-nos 100 anos. E aí é que está o cerne da questão. Foi a negociação do timing. Porquê ser tão incisivo em 100 anos? Minha jovem criatura. Tem anos para qualquer um de nós. É uma gota no oceano. É 100 anos para qualquer um de nós. É grande parte de uma vida. Mesmo para nós, elfos, que duramos 600, 700 anos. Cem anos para uma deusa é uma gota no oceano. Se é uma gota, qual era a diferença de uma semana para 100 anos? Percebes? Poder dar às criaturas de vida rápida uma vida, resto de vida tranquila. Ou às criaturas que... Ei, mas somos nós que estamos a oferecer não ter esse descanso. Tecnicamente fomos nós que vos oferecemos esse descanso. Pois, e nós estávamos a prescindir dele. Por menos tempo. Mas não pode ser tudo favorável a uma das partes. É-vos favorável a entrega da passagem. É-vos favorável a morte do Felrin. É-vos favorável um período de descanso. Certo, certo, alguma certo. Alguma parte certo. Também terá de ser favorável a... Certo. O negócio só é mas, bom. Mas é sim. O negócio só é bom quando é para ambas as partes. E ambas as correto. Partes quando... têm consciência do que está em cima da mesa. Há aqui falta de informação. Espera. Ah não, a informação está lá toda. Eles querem os CNs para fazer um... para aumentar o não número interessa. Maldinha. Para. Certo, mas só para não quebrar o raciocínio dessa troca de palavras. Ambas as partes têm que estar equilibradas. Mas foram vocês que vieram ter connosco, no entanto. Se eu for... Se eu for um stand... Certo, mas foram vocês que vieram com o acordo inicial. Se eu for agora um stand de coches e ah, quero o mais fixe com filigrana e não sei o quê e a vaga não sei o quê... A pessoa é logo obrigada a aceitar o primeiro termo? Quem procura tem que estar com uma posição de querer incentivar o outro, não é? Minha jovem com as palavras. Nós oferecemos um negócio. Foi-nos proposto um se. Nós demos um se. Nós tivemos abertura para esse se. Sim. Vocês é que simplesmente... quiseram adicionar cláusulas ao primeiro e não aceitaram o segundo. Vocês é que por pronto. Duas vezes negaram o acordo. Não fomos nós. Ok. Pronto. Está entendido então nessa parte. Existe interesse noutro tipo de acordo? Troca só de informação. Troca de know-how. Depois nós vamos lá da nossa maneira. Quando quisermos, sem você. Que informação é que nós podemos vos dar? Localização. Que não seja simplesmente o local. Pronto. Que era aquilo que fazia parte do acordo. Não, mas vocês eram um mecanismo de transporte também. E muda muito, porque assim sabiam exatamente quando é que nós estávamos lá. Ou seja, sabiam quando... é que podiam ir tentar dar-nos a esfaqueadela nas costas quando estamos fracos. Aqui é, nós só sabemos e vamos lá para os nossos próprios meios. É um acordo melhor. Vocês, minha jovem, estás a esquecer de uma coisa. Uhum.
Nós temos acesso àqueles olhos quando quisermos. E a nós podemos... Nós iremos quebrar isso. Em breve. Ok. Sinto uma sensação de... Qual é a expressão? Boa sorte? Ou seja, além de terem roots, sentem-se os únicos e detentores da razão. Percebam que nem tudo pode ser como vocês querem. Nem tudo tem de ser nos vossos meios. Nem tudo tem de ser à vossa bela e espontânea vontade. Está bem. Também à merda. Não estou mais interessado em conversar. Malta, vamos embora. Não há interesse, não há nada. Pá, vocês vêm aqui e, ok, somos nós os rudes. Vamos lá, não quero saber. Estavam a ir embora, façam um favor. Não é necessário haver... É necessário. Aqui. O Cora olha para a sua, entre aspas, irmã. Ela mantém aquela postura, aquela... De não há emoção nenhuma na cara dela. Completamente. Ela colocou-se de forma body language, dizendo. Ela está, apesar de estar calada, apesar de não aparentar ter reação, algo que tu sabes o que é. Pois, sei. A nível de body language, ela está com eles. Ok. O Corey olha para os restantes, então ficamos por aqui. Digamos, não há termos. Volta a dizer. Não há termos. Slane, já ouvimos uma vez. E pela terceira vez vocês querem fazer única e exclusivamente à vossa vontade. Vira costas e vai-se embora. Eu viro costas também, e numa de conseguir apanhar a irmã do Cory, eu aproximo e apenas lhe ligo. Nem é questão de jeito de despedida. É apenas olhar para ela nos olhos e dizer-lhe. Ela não te dá essa hipótese, ela está tipo fixa em frente. E não desvia os olhos, ou seja, tu não consegues fazer visual... Basicamente, eu paro diante dela, ela passa por mim. Pronto, então nesse sentido eu apenas digo, lembra-te que tu és mais do que aquilo que tu pensas, tu não és objeto, não deixes que ninguém te faça acreditar nisso e usar-te como tal. Tu és uma pessoa. És só um objeto. És só uma câmara de espionagem. Não serves para mais nada. Eu vou só me virar para o resto do pessoal, vou levantar tipo o martelo e fazer assim, o machado, e vou só fazer sinal de género. Tipo, atacamos ou não atacamos? O Cory, tipo, a cena, tipo, não. That's a dumb decision, but no. Yeah. É, só estou a dizer isto porque assim, parece-me assim um tanto ou quanto estranho, apenas a deixá-los ir. É que nós vamos encontrá-los mais à frente. Estou só a arrumar esse pequeno pormenor. Enquanto ela está a ir embora... Concordo contigo, Thorin. Eu viro-me para ela e digo-lhe... Pense realmente o quão... Eles gostam de ti... Quando deixares de lhes ser útil. Principalmente se és a única. Zero. Tu és mais valiosa para... Tu és mais valiosa para eles do que eles são para ti. Familiar no outro lado.
E seco com o resto. DM, só então para perceber, todos, incluindo a Zelzina, viraram-se e foram saíram. Embora. Foram embora. Por onde vieram. Foram para onde vieram. Exatamente. Ok. Ok. Ramon, só, para onde é que eles vieram outra vez? Vocês tinham vindo por um dos túneis, estava o laboratório. Eles vieram pelo outro do túnel lateral, pelo que vinha da esquerda. Uhum. E foi aí que eles vieram. Vieram por esse túnel e depois continuaram por aí. Ok. O Cory apenas fica assim a olhar para a Selene. Um bocadinho. Não muito contente, por acaso. Mas tipo. É a primeira vez que penso o Cory um bocadinho grumpy. Mas depois ele. Então. Suspira. Então. Já agora. E o Cory pega um bocadinho de cotão, mete nos ouvidos, mete os óculos, mas vira. Ok, eu estou cego e surdo, por isso podem falar à vontade. Estás a falar, Selene, eu não te consigo ouvir. Por isso, o que estejam a querem fazer, façam. Prontos. E o Cory está tipo... Vai-se todo embora e deixa lá o Cory sozinho. Os dois braços. Uma tapar os olhos, outra tapar os ouvidos. A cara está tipo... Esse o que é que se doem? Está a tentar não ser um microfone. Ah, ok. Got it. Bem, se eles conseguem usar a criatura, a pessoa, para ver se pelos olhos do Cory, nós também conseguimos fazer o mesmo. É só tentarmos descobrir como. Hugo, tu não precisavas de um objeto para ver onde é que estava o Felry? Assim, a nível de objetos e tudo o resto, isso apenas permite tornar o processo mais fácil. Onde é que tu queres ficar com isso? Se tiveres uma parte do corpo, não é mais fácil fazer isso, tecnicamente? Sim, fica estupidamente mais fácil. Ok, já descobrimos como é que elas fazem. Not that impressive. Vamos focar-nos agora em coisas sérias, mesmo que o drama já passou. Qual é que é o próximo passo? Tentar tirar o órgão do Cory? Qual é que é o órgão, by the way? Era o pâncreas. Oh, Thorin, para que é que serve o pâncreas mesmo? Thorin. Ficou sendo lá para durante 5 minutos e pronto. Colapsou. Hello? Ok. Ah, sim. Sim. Não, esquece. Isto está tudo muito estranho. Estava a dizer. Ora, está uma excelente questão. Deixa-me cá consultar com o meu Deus. Ah, pois. Acho que ajuda um bocado na digestão.
O Thorin não... É só isso, ele não come. Ele não come. Se arrancar isso... Epá, mas... podemos causar assim um bocado de hemorragia ao tirar aquilo. E não está numa zona muito de fácil acesso. Mas as hemorragias param-se. Eu tenho um machado, eu posso começar a cortar. Mas... Não, não, deixa, eu estou habituada a limpar animais, portanto... É, eu consigo... Ele não está no sítio certo. Hã? É sim, nós não sabemos como é que ele foi montado, não sabemos ao certo naquele que colocou o pâncreas. Não faz mal se eu tirar também tudo. Também é verdade. Não, tudo mundo, também calma, não é? Deixa alguma coisa, senão o pobre rapaz não pode ficar só com palha lá dentro. Só para ter certeza, nós estamos a pensar seriamente em fazer uma vivificação ao Cory. Sim. Yeah. Nesse caso, quer dizer... uma pancreatectomia. Quantas? É assim, se a gente o puser a dormir, tecnicamente não é vivo. É simplesmente só uma operação normal. Ai, e temos anestesia aqui, o ponto para o martelo do Thorin. Já para não te falar ou posso tapar? Dê-me um toque no ombro. Eu escrevo não no peito dele. Tipo assim com o dedo. Ah, ok, não, ok, está bem. Eu espero. Mas eu acho que isto deveria ser feito com... Ele tem que perceber o que é que a gente está a pensar em fazer, porque... Também é verdade, seja dita, se a gente tirar aquilo, a gente precisa de saber se aquilo realmente... Ou tirar ele... Depois morre definitivamente, ou não. Pois tens a body part. Sim, mas a questão é que a gente precisa saber se sem a body part do Felrim... Ele simplesmente é um monte de corpos cozidos e está ali em cima. Um monte de cadáveres cozidos uns aos outros, sem animação. Ora, vamos colocar em cima da mesa a possibilidade de se a remoção do pâncreas mata o Cory como o conhecemos. Ele fica inutilizado. Ou outra coisa qualquer acontece. O que é que dizia nos livros? Quem é que leu os livros? Vocês leram rapidamente. Uhum. Vocês não... não tipo, sim, não, não ninguém... Sim. Pelas notas. Sim, vocês conseguiriam ver cada, as notas... As datas. Sim. Gordas, vá, digamos assim. Mas depois existia tipo descrições de cada processo. Não. Vocês não tiveram tempo para estar lá. Não dá para perceber vocês... um apanhado tipo de... Sabe para que é que era importante o pâncreas? É assim, se vocês quiserem ir ler essa parte, é fácil de encontrarem. Vai demorar algum tempo. Nós temos tempo. Não temos, mas precisamos de informação por isso. Enquanto estás a ler isso, vocês conseguem mandar mensagens ao longe, certo? O Orion consegue. Ok, perfeito. Eu vou ver para onde é que eles foram. É só para ver, tecnicamente não é para ir atrás, é só para ver onde é que vai dar aquele túnel. Eu sei que vocês estão a falar sobre o que querem fazer a seguir. Eu posso dizer o seguinte: é melhor sairmos daqui. Eu não gosto de estar aqui, não gosto nada disto. Nada, a não ser que haja mais alguma coisa aí que valha a pena nós procurarmos. Eu tiro os tampões dos ouvidos dele. Não, o Cory. Calma. Ele tapa. Deixa-me. Eu toco-lhe no ombro para perceber que podemos falar. Posso? Sim. Ok, e ele tipo destapa. Ok, já falam tudo? Agora vamos precisar estudar aqui uma situação. É potencialmente importante ficarmos aqui só porque aqui tem equipamento que pode ser necessário. Espera, que equipamento? Quando tivermos mais certezas do que queremos fazer, falamos contigo mesmo, ok? Mas o que é que precisavam daqui que seria necessário e não outro sítio? E o Cory aponta para a bolsa. Coisas para mexer em corpos?
Mas apenas pedir ao Thorin ou eu para mexermos os corpos. Mas precisamos dos equipamentos. Tens equipamentos para isso? Ou tu refés mexer os corpos. Ou. Mas isso não pode causar problemas, já que não sabemos ao certo o que isso vai fazer, se... Pois, por isso é que nós estamos a estudar. E já dizemos mais o nosso plano quando tivermos mais informação. Oh. Eu sinto-me um bocadinho desconfortável com isso. É que vais sentir possível. Ainda mais! Tecnicamente falando, eu podia agora perder todo... Da cintura para baixo, podia tudo isto ter obliterado e iria crescer de volta. Agora, se é essa peça, eu não sei se isso... Bem, lá está. Pode ser importante. Ou não. É difícil de dizer. Já vamos ver. Espera só um bocadinho. E o Corey volta a tapar tudo. Acredito que estejam a procurar. Não ouvimos o que é que fez. Investigation. Ah. Ta-ta-ta-ta. Depois diz-me se eu encontro alguma coisa. Ou o que é que eu vejo. Investigation. Survival. Ou perception daquilo que eu vejo. E vou gastar um Bardic Inspiration, já não tenho nenhum neste momento. 34. Entre um e outro. Faz survival. Deixa-me só ver uma coisa. Vou gastar um spell slot nível 2 para recuperar 3 Bardic Inspirations. Não, vou gastar só de um. Dezesseis para mim. Survival. Tu segues as primeiras pegadas que eles aparecem imediatamente, que eles, tu viste eles deixarem, mas rapidamente na escuridão as pegadas desaparecem. That's just creepy. Just okay. Maybe just like yeah, poof. A pass without a trace spell. Oh, sim, também, verdade. Sim, mas eu continuo lá, tá. O objetivo não era bem segui-los, é também ver até onde é que aquilo vai lá dar. Literalmente, tu vês, tipo, eles estão a caminhar, todas as pegadas, tipo, quase que afundam um bocadinho, como se eles tivessem parado. E depois, não há mais pegadas. Ok, e eu continuo só para ver mais ou menos até onde é que vai dar o túnel. Ok. How deep you go? É para uns 10 minutos, mais ou menos. 10 minutos, 10 minutos, yeah. Começas a ver um intrincado. Cada vez mais a descer. Ok. Começas que estás a perceber que estás a entrar para o andador. Mesmo. Oh, ok. E a partir daí tu começas a ver intrincados de túneis. Tu não te perdes, porque tu tecnicamente não te podes perder. E isto não é mágico. Isto é simplesmente um sistema de cavernas. Mas tu começas a ver um intrincado sistema de cavernas, grutas, cogumelos fosforluminescentes. Iguais àqueles que a gente encontrou com os... em Krayhammer. Sim, com os nomes. Yeah. Sim, ou okay. Seja... Sim, Dunderdark desse... shit. Pronto. Iguais, não são diferentes, iguais. Epá, se calhar podem ser um cogumelo diferente. A nível... Em vez de ser um portobello, é tipo aqueles mais pequeninos, ou... Mas vem comigo, são novos, nunca vi isto. Vamos ver o que é que resulta disto. Trago tipo 2 ou 3 e okay. Pronto, e volto para trás. Sure. Alguém tem amor a venenos?
Vamos ver o que é que faz, pronto. I'm just kidding. E esporte, não vamos esquecer disso. Com isto, passando esta parte, ou seja, 10 minutos para lá, 10 minutos para cá. Até a Karen voltar a chegar, vou fazer os 20 minutos que se passa no laboratório. Tu começas a pesquisar e a ler. E tu sabes mais ou menos, apesar de estar tudo na Bag of Holding, a Bag of Holding tem uma facilidade, que é, tu podes atafolhar tudo e depois só precisas pensar, eu quero aquele. E vem. E aquele vem. Daí, não perdes tempo à procura. E tu começas a ler os registros. Tu passaste pela 4, 5. Estou a ouvir, mas paraste. Espera aí. Oi? Sem som. Quantos? Bateria. Não, a bateria ainda tem bateria. Ah, desligou-se do coisa. De vez em quando acontece. Sim. Portanto, a Karen trouxe cogumelos para depois dar ao Cory para ver se ele entra numa tripa enquanto a gente vai tentar abrir. Com caraças. Told of you that can work. É, e depois o Cory vai acordar numa banheira cheia de gelo. Yep. Com cicatrizes nas costas. Exatamente. Ou ele come os cogumelos. Nas costas? Sim. Sim, vamos roubar-lhe os rins para vender. Exatamente. Já que estão a vir para o pâncreas. Já que estão a vir. É assim, ou isso, ou o Cory entra no frenesinho e é como tipo um daqueles berserkers que vai ali tipo. E consegues abrir o arco-íris! E começa a atacar tudo e todos. Acho que está. Não está. Tem dois segundos. Até lá. A culpa é dos Nosferatu. Sempre. Em caso de dúvida, não há dúvida. Já dá? Já. Ok. There we go. Pronto. Com isto. Começas a pesquisar e começas. Aquilo é quase que. As primeiras páginas é tipo um registro com as coisas mais rápidas. Tipo os órgãos aplicados, o que é que foi feito e não sei o quê. A seguir começa tipo, as fichas de paciente, cada um deles. Isto é de veras bem estruturado, metódico. Vocês percebem cada vez mais que existe aqui um método bastante aprimorado ao longo dos anos. Conseguem perceber, entre diversos apontamentos, que um órgão vivo é a chave para o acordar do resto dos corpos. Bingo! Apesar de estar tudo em fresco, supostamente estar tudo a vivo, um órgão de uma pessoa viva, funcional, em stasis, não sei qual é a melhor palavra em português, mas... É algo no sentido de estático. Estático, ok? Sim, é parado no tempo, mas vivo. Sim, sim. Ou seja... É a chave para tudo o resto se mexer e foi a partir daí que ele começou a ter pontos positivos. Acordares. Por isso, não querendo ser o filho da puta do DM, mas
tirar o órgão é o único caminho para remover aquilo que o Cory tem lá dentro. Mas também é o único caminho para acabar com a existência do Cory. Doutor, explica como é que se põe um órgão em estasis? Tempo. Não vai mais longe que isso. Não, ele... Existem feitiços específicos, mas ele, pelo menos aqui... Ele não temos maneira de os aprender aqui. Não, aqui não tens maneira de os aprender. Tens... Como é que eu ia te explicar? Não existe sequer referência a feitiços em específico. Há anotações talvez, sobre a escola de magia e os procedimentos. Ou noutro local... Ou noutro sítio poderá estar tipo isso que tu estás à procura. Aqui só está a dizer: utilizei magia temporal para pôr o corpo em suspenso. O órgão em suspenso. A informação para chegar a esse ponto, não sabes. Quer dizer, se calhar de todos, tu com esse 34 Investigation poderás ser a pessoa que talhar mais facilmente poderá executá-los, pois tens forma de transformar em algo que lida diretamente com o tempo e espaço. Era o que eu estava a dizer. Mas não é nada daquilo que tu poderás ter usado, ou poderias ter acesso. Talvez seja uma magia muito específica. É um ritual que não é um spell, não é? Exatamente. É magia, mas não é um spell. Exatamente. Não é propriamente aquelas coisas, sabes, assim, assim, assim. Poderás ter de procurar por ele. Mas, obteste a informação que sim. Retirar à força o órgão do Cory poderá ser uma forma de o levar rapidamente ao além. Ao além. Daquilo que eu estou a entender, maltinha. Se removermos, quebramos a ligação. No entanto, o Cory precisa de outro órgão. De outra pessoa viva com a mesma magia XPTO para poder para o corpo dele continuar a funcionar. Não é só retirar, teríamos que trocar. E algo me diz que não é só trocar. Pois. Temos que fazer o mesmo tipo de magia que o Felrim fez para o órgão funcionar. E aí está o problema. Eu não consigo fazer isso de momento. Não, porque ele não é muito específico de como é que isso é feito. É magia temporal. Se estudássemos no Platinum Vault um bocadinho, poderíamos chegar a uma conclusão, mas algo me diz que não temos tempo suficiente para isso. Pois é. Não percebi o que disseste, pai. Onde é que estás a fazer? Hã? Parece que estás a falar dentro de um... Alguém que o puxe dentro da... Alguém que retirou o Thorin dentro da... Não bebe, da... não fales enquanto estás a beber. Foi gajo. Marco? Marco? Não? Marco? Marco? Paulo? Marco? Paulo? Ai, goddammit. Ficamos sem Marco?
Não. Pronto, não tinha. E agora, e depois os aventureiros ficaram 40 minutos a olhar para os outros em perfeito silêncio. Então, já falaram tudo, posso destapar agora? Ou mais um bocadinho? Deixa-me lá ver se o Marco responde por mensagens. Ele estava a ter problemas com o microfone um bocado também. É o nosso trato. Fuck me, diz ele. Olha, morreu. Oh, não. Fucking hell. Usa... Não, ainda sejas lost. Usa o micro... Hello. Oi! Oh, sim. Está de volta, okay. Yes, boa. Então. Onde é que vamos? Hã? Onde é que vamos encontrar um dador de órgãos? Ele levanta a mão. Mas tu contens órgãos para de sobra? No mínimo. O Felding também não, tecnicamente, não é? Se usarmos a mesma magia. Ele tem um rim a mais. Não tem um a mais. Ah, mas não ri. Ele tem um suplemento. Isto é um pâncreas. Isto é um pâncreas, é só um. Mas a questão é que ele precisa de um. Órgão específico. Portanto, se a gente retirar o pâncreas, se ele tecnicamente não precisa do pâncreas para nada, a gente tira-lhe o pâncreas e um dos rins. E depois metemos o outro. Ele também não precisa do rim, porque ele não bebe. True. Está bem, mas não lhe vou tirar os dois rins, né? Não, ele não vai ter três rins. Eu não percebo esta parte de como é que isso funciona, mas ok. Venha quem vier, nós não conseguimos fazer isto agora porque nenhum de nós tem os conhecimentos técnicos e arcanos para conseguir fazer isto como deve ser. Pois. Sim? Eu vou dizer uma coisa esta conversa toda. Ele não aplica o órgão a substituir o outro órgão. Ele utiliza o órgão como força anímica para o corpo se mexer. Pois, ele então poderá talvez ter dois pâncreas, ou poderá não ter. Pois. Qualquer rim. Pois, o corpo não interessa. Tipo, desde que metes lá para dentro, desde que esteja ligado ao resto, que anima o resto. Pode ser qualquer órgão. Tem que ser um órgão importante, mas. Não... Imagina. Tem de ser um órgão importante para o normal funcionamento de um corpo, mas imagina a mesma coisa quando põe num autómato um pedaço de magia para ele manter-se. O conceito é muito esse. O resto, tipo, aquilo não precisava estar lá, ou aquilo é mais, aquilo apenas dá a energia para o resto. Ok, então só precisamos basicamente de tirar um pâncreas, fazer pôr outra coisa com magia, está. Sim, porque tu percebes que tinha sido, por exemplo, eu só vou já tinha sido em sessão, eu não apontei, por isso se errar, salvo erro era, ele tinha tirado pâncreas, dois rins, um fígado e outro órgão qualquer que não, para fazer os seis. E não era propriamente nenhum órgão específico. Okay? Sim. Pronto, mal. Não sei. De qualquer das formas, queres tentar usar o corpo dele para espiar no Felden? Ver se funciona, efetivamente? Posso tentar. Né? E não se só tem invasivo do que abriu. Sim. Quer fazer isso agora? 10 minutos para purgar isto tudo e tentar fazer um scrying.
Opa! Pronto. Cory! Ele está com as coisas. Yeah, dá-lhe o tap-tap no ombro. Sim, está com os fones. Yeah. Sim? Está aí. Ok. Eu dou um Bardic Inspiration ao Yug. O que é que se passa? Muito confortável. Não é ele que faz save. Sim, mas ele pode precisar de rolls quando estiver lá. Espera aí, pôr-me confortável? Sim, senta-te, deita-te, como tu quiseres. Ah, é já para... Assim, estive a pensar, mais vale eu levar a armadura e uma estenografiada aqui, mais ou menos nesta zona... Não, deixa de estar. Não tires nada, eu preciso que tu estejas conforme estás. Ainda não é agora que eu vou pôr os teus órgãos na minha lareira. Sim, a malta não te vai transformar em carne seca. Não conseguiriam. Não, cara na Amelux, senão ela comprou mesmo. Não, desafio, é um facto. Tentar lidar com isso é simplesmente fútil. Mas o que é que queres que eu faça? Quero que te sentes ou que te deites. Escolhe. Ok. O Gori senta-se, cruza as pernas. Pronto. Queres a minha mão? Vou precisar das minhas, mas... Um casamento. Podes fechar os olhos e ir para outro lugar feliz, seja o qual for. Eu digo-te quando acabar. Isto vai demorar pelo menos 10 minutos. Ok. Então... Eu não sei se isto ajuda ou não, mas eu casto guidance. Não sei que ajuda. Oh. Eu por momentos pensei que o Cory ia literalmente te arrachar uma das mãos e entregar o... His hand. Yeah. Tirou uma mãozinha. Toldra. Porquê que estás a bater com a tua própria mão? E depois os meus braços autómatos. Não, tu é que vais bater a ti próprio. Paf, paf. E então, no meio disto tudo, fazer o belo de um scrying, sacar do meu belo livro de rituais e bota. Fechar os olhos, tapar os ouvidos e estar no meu happy place. Quer ver. Diz-me uma coisa. Ele tenta fazer um wisdom save, certo? Sim. Tu já o viste. Deixa-me procurar aqui o Belt. Eu vou considerar que tu estás familiar com ele. Oh, sim. A nível de knowledge. E tens a nível de connection. E tenho a bala da body part. A partir do princípio que é dele. Pois é, a body part. A partir do princípio que é dele. Se for necessário abrir para tu agarrares, não. Como já existe uma character sheet, eu estou a abri-la. Oh Deus! Oh God! Então, aqui para rolar. D20 menos 10, mais qualquer coisa. Menos 15. Menos 15, perfeito. Sim, porque ele tem knowledge, tem a parte do knowledge e tem a parte da connection. São dois pontos. Sim. Yeah, somam okay. Ou seja, neste caso é 15. E yeah, é o menos 5 e o menos. Menos 10, nice. Mas depois o mais deve ser bastante maior, portanto. Pode ser que ele role um. Wisdom, certo? Tu.
Onde é que está? Está aí, The Target must make a Wisdom saving throw. Sim. Qual é o teu DC? O meu DC, pá, é super grande, é 23. É enorme. Enquanto isto está a acontecer, a Karen está tipo a ver se há alguma mudança no core e isso. Como pela primeira vez ele está a ser utilizado como ingrediente de feitiço. Sentes a tua? A tua presença sair do corpo. Aliás, antes de tudo, como isto é uma possibilidade, rola um desenho. Eu explodo, entretanto. Não, não tem a ver com isso. Era tão fixe. 63. Já agora, rola-me o teu Wild Magic. Queres que role diretamente na tabela? Ou role não, do... Não. Rola para ver se acontece alguma coisa. Este D100 foi para outra situação. Mesmo no... não gastando uma spell slot? Estás a fazer magia. Tu fazias a mansão e podia acontecer coisas. Ok. Lembras-te? Sim. Tá bom. Ei, caralho! Oh, Deus! Vai acontecer rolando 2D6. Já faz há um tempo que não estamos a rolar. Quer dizer, deixa-me rolar isto mesmo no Wild Magic Search. Está aqui a macro. Pimba! Oh, não! Teu memé! Não. E como vou precisar estar concentrado, pessoal, desculpa, então a gente leva um D10 de pontos de dano necrótico. Fuck! Ok. O role. Estão é. Menos a cara não leva. Cada um leva 9. Ximune. Ou seja. Cory, Thorin, Zuzu, Orion, Gilrock, Cory e Selene. Au. 7. São 7. 7 vezes 9. E o que tu ganhas 63 pontos de HP? Não ganho, já estou a ver o max HP. Ok. Pronto. Isso é o Hugo. Foi bem jogado. Porque tu automaticamente fazias caso de um feitiço, ou seja, perdias aquilo que estavas a fazer. Eu sei. O que é que se passa com os... João? Tu sentes... teu corpo sair e sentes uma revitalização interior. Não sabes como? Sentes algumas daquela fraqueza que tem atacado nos últimos dias a ser renovada. Ou seja, existe ali uma melhoria de espírito
Novamente naquela sala escura. Deixa-me lá ver, naquela sala escura. Agora sou eu que vou rolar no DC. Ok. Tu voltas a ver aquela tenda que já viste. Na mesma sala ou apenas vejo o interior da tenda? Só apenas vês o interior da tenda. Uhum. Pelos sons percebes que não. Não é propriamente um sítio interior. É uma tenda montada. Tu não consegues perceber muito bem o que é que se passa lá fora, mas consegues ouvir o barulho do vento. O som da água a correr. A última vez que tinha visto esta tenda, ouvia ruídos de zombies e coisas do género, não era? Exatamente. E tu agora começas a perceber. Tu já estiveste num sítio onde havia zombies e ruídos de zombies e não sei o quê. Começas a ter, se calhar, a ter um paralelismo nessa situação onde é que ele poderia estar. Aqui nesta é barulhos de vento, barulhos de água a correr. É um, não é tanto vento, é mais aquela brisa. Uhum. E tu o vês sentado novamente naquela poltrona, olhar para o além. Tu estás assim meio de lado, ele está de olhos fechados, ele está simplesmente. Tu vê-lo e ouve-o a falar uma língua que tu não conheces. Mas já não é a primeira vez. Parece que está a falar sozinho. Simplesmente ele está ali durante algum tempo. Naquela inutilidade para aquilo que tu estás à procura. Tu vês que naqueles nos 9 minutos e meio estás a perceber que o feitiço está a acabar. Tu vês que ele se levanta, olha pela janela, tu não consegues ver. O que é que só consegues ver? É ele, assim meio de lado. Ele. Está na hora de começar a puxar. Alguns cordéis. Olha, literalmente assim, olha para ti. Interessante. Não deviam ter ouvido aquilo. E... Gentlemen, we got him. We kinda got him. Kinda. Não, nem kinda sequer. Kinda. Consegues repetir o que ele disse? Meus caros. Sim. Pronto, Cory, espero que. Antes de mais, peço desculpa pelo sucedido. Não foi uma experiência agradável. Isso. Sinto que ou foi algo que ele fez ou foi uma coisa que não teste de controlo. Em todo caso, conseguiste alguma coisa? Consegui vê-lo. Posso comprovar que
Parabéns, Cory, tu tens um botão falar dentro de ti. Isso não é motivo para celebração, mas... Estava a ser irónico. Ah, ok. Ah, ok, entendido. Pronto, ele estava em alguma tenda, algures ao ar livre, ouvia-se brisa, ouvia-se água a correr. Primeiro ouvia-se zombies, agora não se ouve. Portanto, pode estar no mesmo sítio como não. Os zombies. Ele falou em estar na hora de puxar alguns cordelinhos e só depois é que se apercebeu, supostamente, alegadamente, se calhar ele apercebeu-se isto é apenas um bluff, é apenas um teatro, e só depois disso é que ele decidiu cancelar o feitiço. Para todos os efeitos, e enquanto eu estava a observar, ele parecia estar numa espécie quase que transe meditativo ou contemplativo, e a falar uma língua que se parece mais ou menos isto, e eu tento replicar. Ok. Só alguma coisa que algum de nós reconheça? Yeah. Yeah. Daniel, oh, Yuko, faz-me um performance para perceber o quão bem tu vais repensar as coisas. Relembrar tens que tens o Bardic Inspiration. E ele não tem vantagem, visto que ele tem que ir mais. Oh my god. Porque ele tem que ir mine, eu dou-lhe a possibilidade de fazer okay. Em rol normal. Ok, ok. Damn. Mais alguém quer somar mais alguma coisa? Eu faço o cast de Detect Thoughts, tipo, tenta lembrar-te de momento. Eu só estava a perguntar, tipo, adicionar ao rol. É um rol muito mau, por isso não já está vale a pena. Já está a pensar para gastar. Eu não tenho nada que possa ajudar, infelizmente. Eu honestamente estou nas últimas e eu quero guardar isto para... Quando deve ser daqui, que até poderá ser importante. Eu vou-te pedir que me roles um history, porque é uma língua que tu não conheces e lembraste tipo, da cadência das coisas tu... Jesus! Tu lembras-te completamente daquilo que ouviste. Ok, nice. The dice give and the dice take. Yeah. E algum de nós consegue... Ele não conseguiu reproduzir, mas... Aliás, todos vocês, principalmente tu, Slen, vocês já se deambularam com esta língua. Qual? Foi a mesma língua. Foi a mesma língua que ele falou no outra vez com o Taris Doom. Deep Speech. Deep Speech. Oh yeah, ok. Não sei dessa. Porque já não é a primeira vez que ouves. Ah, pois é. Não percebes. Yeah. Yeah, eu fico a olhar para ele. Eu não sei essa língua. Ok. Não tenho preparado hoje. Fuck. Não sei tão. Não tenho tangos hoje. Shit. Tomorrow is another day. DM, como que estamos? E que tal nós apontarmos os sons e depois replicarmos amanhã? Amanhã lembra-se. Suponho que eu consiga amanhã voltar a repetir o que disse hoje. Sim, se ninguém fizer uma lobotomia. Tecnicamente agora já são duas pessoas a ter presenciado. Já uma pode ajudar a outra. Ok. Ok. Vem, maltinha. DM, quanto tempo passou desde que o grupo saiu? Pá,
com uma cara, teve ali o quê? 20 minutos? Meia hora? 25 minutos, meia hora. No total, estamos a falar para aí 35 minutos. Porquê? 20 minutos a cara ir e voltar. Foi mais ou menos o tempo que a Selene gastou à procura e a ver os registros e a obter aquela informação. Depois, a seguir, tiveram tipo 5 minutos da conversa. Tipo, o que é que vamos fazer? Pois, exatamente. Depois, a seguir, gastaram mais 10 minutos para o ritual, mais 10 de feitiço. Ou seja, 20. Já vamos em 45. Certo, mas, certo. Ok. Era um bocado isso. Ok. Obrigado. By the way, Rodrigo, eu não sou imune a necrótico. Mas também... Ah, não és imune a necrótico? Pronto. Não. Mas não estavas cá? Não estavas cá? Quando isso aconteceu? Não estavas, estavas a fazer a viagem. Ah, não. Não, já estava. Não estava cá. Eu já estava cá. Ela interagiu na decisão do que é que iam fazer, portanto estava cá. Eu demorei 20 minutos, que foi o tempo que tu estiveste ali a ler. Yeah. Vá, vamos pôr aqui números redondos 50 minutos. Okay. Eu sinto-me um bocadinho... Bem, não é um bocadinho, eu sinto-me um bocado transtornado com isto. Não sei como sentir, por acaso. Sinto-me chateado, mas triste. Com o quê mesmo? Bem claramente, a minha irmã não... É alguém que provavelmente vou ter que mudar, talvez de uma forma violenta, ou não, não sei como é que as coisas vão correr. Isto do órgão, não sinto nada contente com isto. Acho que nós saímos daqui. Por favor, isto não. Ok. Sim. A não ser que queiram tirar já aqui as peças, só que não sei se. Ninguém consegue fazer pôr os seus órgãos em stasis, portanto. Stasis? E o Survive Another Day? Obrigado. Agora, pensar porque é que não se dita mais simples embalsamar com sais e outros líquidos para preservar ainda o funcionamento e a frescura. Se calhar é assim que tu estás por dentro. Ou palha. E depois tens um único órgão ali no meio. Não sei, eu sangro também, né? Apenas não preciso respirar, não preciso comer. Mas tens razão, é um bocado estranho. Ou talvez possa ser isso. Se tu não precisas de respirar, nem precisas de comer, será que tu tens pulmões e estômago? Tenho pulmões. Estava a fazer isso para efeito dramático. Mas, e estômago sim, tenho. Tu não teria vomitado aquelas vezes em que estávamos no barco. Ou quase vomitado, em alguns casos. Ok. Mas o ponto mantém-se. Vamos embora, sim. A moto vai dizer isso. O túnel vai dar ao Underdark. Espera aí. Então, e agora o que é que fazemos? Vamos para onde? Nós temos muitas questões. O problema é que falta-nos um bocado de rumo. Então, falta? Sim. Não te falta a ti nada? Parte. O quê? Não te falta a ti nada? A questão é essa, cara. É claro que falta as pessoas que me deram. Então? Mas nós não sabemos de que elas estão. Logicamente, devia ter aceito o acordo, mas ao mesmo tempo, estamos a falar de uma divindade que
tem objetivos que não são bons para nós. E também, apesar de 100 anos dar... Hugh, não dá. Tu estavas a dizer que antes havia o barulho de zumbis? Sim. E agora já não havia, certo? Correto. Tu conseguiste ver lá fora? Estava luz, estava... Ah. Era... Estava luminosidade. Sim, não consigo ver detalhes do exterior. Era durante o dia. Pronto. Ok, durante o dia. Rodrigo, que zonas do mundo neste momento estão de dia? Pessoal, se permite, eu tenho que ir. Ok. Ok. Tchau. Fiquem bem. Tchau, fica bem. Tchau, tchau. Fica bem. Tchau, até para a semana. Tchau. Considerando que... O Hugo sabia que é meia-noite. A única hipótese durante o dia seria alguns em Isilha ou Marca. Que é a única que a nível de tempo. Sim. Poderia ser possível de estar de dia. Eu viro um pouco. Que sítios é que tem Isilha? Vasselheim. O continente Vasselheim. Vasselheim! Será que ele está no Titã? No Titã? No Titã? Oh, isso faria sentido. Faz todo sentido. Há lá mortos-vivos. Já não há. Não, eles estavam a dizer que estavam a cair. Já não há. Eu fui lá acima. Enquanto vocês estavam com os vossos... Eu fui lá acima. Ei, quando é que foste lá acima? Quando vocês estavam de volta dos feitiços, tu tinhas desaparecido. Eu já não me lembro onde é que tu estavas. Orion. Manda uma mensagem à Mercedes para perguntar se há zumbis lá em cima. Oh my god. Se ainda há zumbis em Vasselheim, sim. Ah, pera, ela está de férias. Há dois dias atrás, a Mercedes apanhou um teleporte para a menagerie. Pois foi, ela está de férias. Secret Orion. Pergunta a... A gente falou com a Amélie. Não, chegámos a falar com a Amélie. Amélie. Estava a pensar em alguém mais assim, coisa. Amélie, sim. Qual é que é a mensagem? Amélie, daqui, Orion, companheiro da Selen. Por favor, não me deixes outro. Por favor. Poderias confirmar a presença de mortos-vivos em Vasselheim ou no Titã? Um tempozinho de intervalo. Claro. Normal. Orion. Tirando os normais que caem desde Vecna. Vixe lá, cara. Tirando os normais que caem desde Vecna, as coisas acalmaram bastante. Mas é para esperar que venham mais. A coisa vai piorar?
Ele vai. É preciso fazer necktie a alguém? Oh boy! Oh Deus! Oh, meu necktie aqui! Não acontece. Esta última parte. Ele manda outra mensagem. Não estamos a prever outras incursões. No entanto, mantenham os olhos abertos. Algo de errado não está certo. Ok. Meu grupo ainda está por aqui. Dá-me uma vista agora. Ela diz que o grupo dela vai dar uma vista de olhos. Querem esperar pelo reporte deles ou querem... O que querem fazer? Bem, enquanto estamos à espera que eles nos digam o que é que se passa... Temos mais alguma coisa para fazer aqui? Não, agora era isto. Ok, então se calhar talvez íamos embora, não? Mas para onde? Isto aqui é um bocado estranho. Hã? O quê, caralho? Para onde? É isso que estamos a tentar decidir. Depois é isso. Thorin, achas? Bem, assim, eu não sou uma pessoa muito de rezar, mas achas que o teu Deus poderia talvez apontar a localização das pessoas que estimo bastante e que são importantes para mim? Estou sendo ouvido! Dependendo do dia, sim. Ok. Então hoje não? Não. Que já tem esta capacidade de ser sempre ouvido. Please make sense. Ok. Ok. Mas hoje é um dia sim ou um dia não? Hoje é um dia não. Ok. Tu gastaste a pedir o quê? Não. Não foi algo que eu tenha, digamos assim, previsto. Não me digas que voltaste a utilizar o pedido para sermos a como foi o da de sermos a banda mais famosa do Aldemão. Ai não, espera aí, ok, eu estava. Ok, eu estava aqui a pensar num certo feitiço. Nevermind. É uma intervenção. Não, nós estamos a. Yeah, intervenção divina, homem! Okay, uma intervenção, ok. Não, eu posso usar, só que a questão é que depois não poderei usar durante uma semana. Nós estamos cá ainda apertados aqui, não sabemos o que fazer, não é? Tipo, e há aqui uma questão de tempo para resolver. Acho que é o momento. Para quanto mais tempo a gente demorar, mais fácil, mais probabilidade. Então, quais são os nomes das pessoas que tu estás a. Que tu estás à procura? Ou que são importantes para ti? Não será mais fácil também tu veres? É um caso semelhante como o Hugh faz quando quer procurar uma pessoa. Ok, pode ajudar-te, sem dúvida, mas acho que o nome também seria altamente importante, porque nestas coisas, quanto mais específico se for, melhor. Espera, específico. Ou seja, nome, aspecto, tudo. É isso tudo. Ok. Então. Como é que posso ilustrar-te? Eu deito a fotografia. Ok. Sim, a fotografia! Sim, isso ia funcionar. Sim. Ok. Eu estava a pedir todos os nomes. Então, ok. Então, o Cory, tipo. Está ali quase dobrado por cima do Sony e está ali com o dedo grande a apontar. Ora bem,
Este senhor aqui chama-se Adarai. Adarai Eraneth. É Adarai com H. Ok. Esta senhora aqui chama-se... Ah, sim, eu sei, É para a Marta, Hã? Vê o teu messenger. Oh, sorry. Continua. Esta senhora aqui é Bethrina Eraneth. Hã? Bethrina Eraneth. Tem um TH, Thorin. É como teu nome, Thorin. Bethrina? Bethrina. Tal como Thorin. Só que, imagina ter um R lá no meio do Thor. Agora, isto talvez possa ser pertinente, mas aquele é o Roland. E Cory aponta para uma das pessoas mais jovens. Aquela é a Ivain. E aquela é a Althea. Ok. Ainda estamos a tentar encontrar a localização delas, correto? Pois é, a questão é que com o que o Hugh viu é que eles tinham preso. Eles os dois, viu? O Koi aponta para o Adarai e a Bethrina. Sim, mas teriam preso aqui, certo? É aqui presos no. Não, estão presos é. Algures, nós não sabemos. O primeiro é Thorin. Ah, não é necessariamente perto, certo? Não é necessariamente perto. Por isso, talvez se. Talvez se o teu Deus possa. Lá está. Apontar, indicar-nos onde é que eles estão presos. Nós podemos ir lá, seria ótimo. Eu deveria. Se for preciso, eu devo um favor a ti. Ok, eu vou tentar. Provavelmente, se calhar, tipo, para garantir que isto corresse bem, se calhar seria melhor tipo, dizer apenas um dos nomes, porque algo me diz que se dissesse o 5 ao mesmo tempo isto poderia ficar confuso, não? Uma coisa sabes. Já foi dito. Os pais é que viviam na casa. Certo. Os filhos tinham seguido a sua vida em outro dormir. Ok. Se eles foram ou não apanhados na mesma coisa, nunca tentaram descobrir. Ok. Aquilo que viram, que a Selene viu nas marcas de magia, foi uma sombra a levar outras duas sombras. Pois. E quando fizeram o scrying, tentaram fazer scrying a uma pessoa e viram essa pessoa mais acompanhada. A outra. Acho que os filhos. Sim, mas não eram os filhos, sinceramente. Não, eram os pais. Não sabem. Não sabemos. São quatro pessoas. Pois. Ok. Apoio para a mãe. Basicamente, há duas hipóteses do sítio. Ou esse é o Romar Keta. É lá de estar num dos dois. Ok. Eu vou tentar. Vou pôr... Ah, espera aí. Dá cá aí o saquinho. O saquinho? Sim. O rio. Está dentro do saco, não está? O barril? Sim, o meu barril preferido. Ah, ele precisa de ajuda. Ele precisa de ajuda espirituosa. Obviamente. Eu gostaria de dizer que estaria surpreendido, mas ao mesmo tempo, estranhamente, eu
Não, não vou questionar. Depende do que vai ao saco aí. Olha, aqui está. Ok. Encher um copito. Goela abaixo. Meter o símbolo ali, tipo, em cima do barril, como se fosse um mini altar. E... É no card. Salvações. É o teu leal servo que mais uma vez vem pedir-te ajuda. Não sei porque desta vez estou muito confiante que vais conseguir ajudar-me. Estou aqui. Ok. Não é que tenha havido grande batalha. Portanto, posso não estar aqui na representação maior daquilo que, no, que tu representas, mas pelo menos estou a conquistar novas fronteiras e novos territórios. Quanto mais não seja tentar seduzir demónios do abismo. Se não os consegues derrotar de uma maneira, derrota os outros. Adiante. Por isso, se me pudesse dar ou indicar a localização atual da Bethrine Ernaeth. Acho que é assim que se pronuncia, não tenho certeza. Eu não sou bom com línguas. Já sabes disso. Seria um grande favor que me estarias a fazer. E eu bebo este copo em tua honra e dedicação. E é isso. Basicamente isso. Peros. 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 A atuação do vídeo. A intervenção do vídeo. Tu não ouves aquilo que normalmente costumas ouvir. E é... os trovões a aproximar-se, a tempestade a aproximar-se. E é porque estás demasiado longe do mundo, demasiado longe do céu. Não consegues perceber. E tu bebes o copo. E bebes. Estás a prolongar aquele momento à espera de uma resposta. Mas essa resposta não vem. Tu bebes. Bebes. Até que tu ouves ecoar pela montanha, vindo do nada, todos vocês veem um trovão cair em cima do Thorin, materializar-se em cima do Thorin. Holy shit! What the fuck? Thorin! Is he alive? E tá tipo a fumegar. Fica. O que é o trovão? Fica. Oh! Oh!
dwarves na tua cabeça para ecoar com aquele trovão. Isto é tudo o que eu te posso ajudar neste momento. Tu serás a âncora aonde vocês os podem procurar. Sigam os trovões. Ok. E novamente vocês ouvem. Aí agora vocês sentem tipo a montanha toda a tremer, a vibrar. Okay. Vocês por momentos ficam a pensar: será que isto vai desabar? Mas. Thorin? Eu diria que o Thorin teria tipo provavelmente caído para trás, tipo com o barril por cima já viu. Thorin? Tipo... Estás bem? Há umas chapadinhas na cara dele. Ótimo. Ótimo. Mais um golpe. É, parece que isto é Boris. Eu não diria o mesmo do teu cabelo, mas... Ele volta a crescer. A questão é, não houve tipo, não houve isso. Literalmente ele foi absorvido. Imaginem a transformação tipo Goku, mas sem... Ok, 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 cara. Sim. Energia. Ok. Em frente, camaradas. Isso é para... Esse em frente é o quê? Seguir os trovões. Onde quer que seja que eles nos levem. Seguir os trovões. Eu vou ser a âncora. Eu... Mas eles vão te bater na testa quando estamos mais perto. Ok, pronto, whatever. Vamos seguir os trovões. Eu acredito em ti. Ok, eu acho que eles vão iluminar o caminho. Ou seja, okay. Vamos dar muito nas vistas. Mas para isso, tudo bem. Simplesmente podemos falar com as pessoas que estão nos dois sítios e perguntar a quem é que começou a trovejar lá. Não? Vamos lá fora só e ver se há trovões e depois vamos nessa direção. Eles podem estar, na verdade, mais perto. Ele pode estar lá, yeah, mas nós não sabemos onde é que as pessoas do Thorin estão. Okay. Sim, vamos, é verdade. Vamos só sair é da verdade. Montanha. Vamos só sair da montanha e ver se há relâmpagos. Se não houver, vamos para outros continentes. Mas tu quando dizes sair da montanha é 100% sair da montanha. Se é até que temos um dragão atrás de nós, não se esqueça. Ah, pois é. Small detail! Small detail! Falta aquele pequeno detalhezinho, só isso. Podemos. Não se perde a montanha e ia dar ao mesmo. Ele. É o território dele na mesma. Eu vou apenas dar a ideia de que se calhar podemos procurar por outra saída, talvez. Podemos. Os outra saída que nós temos é para o Undercommon. Mas. Underdark, não havia sim. Outra coisa, Underdark, não havia outra coisa na sala de... aquela sala onde tinham os tesouros? Não havia outra saída? Não. Mas nós podemos saltar para... Podemos para o Bank. Eu até ia dizer, tipo, escavarmos aqui um túnel para a montanha adentro. Pelo Bank. Voltar para pelo Bank. E ver daí. Slim para mim, tipo, e não fazemos mais nada, ficamos aqui o resto das nossas vidas a fazer a merda de um túnel. É isso, eu tenho que dar uma ideia. Só por lazer, estar a escavar uma merda de um buraco. E que tal voltar para Pale Bank? É mais seguro? É, mas é preciso magia para isso. O Zuzu não consegue? O Zuzu eu quero pôr. Ah, eu tenho na verdade spell slots para isso. Que eu não gastei nada ainda para cima. Querem isso? Pois, a questão é um bocado essa. É pá, acho que vamos.
Se é para depois seguirmos os trovões, bora. Pelo vento? É o sítio mais seguro. É, aqui não há tipo pedra trabalhada por anões, correto? Só se trabalhada por ti. O quê? Se tu trabalhares, se calhar uma horinha, já é considerada uma pedra trabalhada por anões. Ok, pronto, eu vou sugerir essa sugestão. Não, deixa lá. Eu faço o feitiço. Pronto. Depois estamos. Dá mais jeito esse getaway noutra altura. Okay, okay. Vou gastar um spell slot nível 7. Tenho 2 agora, vamos nível 20! Ok. Pessoal, eu preciso de ir. Ok. Wait, o que é que mandaste? Começo a fazer o feitiço, foco-me em Pale Bank. Diga a toda a gente para se aproximar. Wait. Hã? Como assim? A gente aproxima-se. Ok. Oh meu Deus! O Jutsu! Mandiu! Estou a dizer o Jutsu! Pronto, de qualquer das formas, eu iria apenas tipo, a forçar que tipo, os turbões vão estar tipo, basicamente ligados a mim. Ou seja, tipo, é preciso. Ou seja, eu tenho que ir. Eu que sou o guia, digamos. Pois. Sim, sim, okay. Sim. Tu é que estás a levar com eles na testa, é isso? Basicamente. Ok. Vais à frente. Isso. Depois. Portanto, sigam-me. Ok. E até para a semana. Sim, sim, sim. Ok. Eu teleporto o pessoal para o Pale Bank. E pronto. Bom, tchauzinho, pessoal. Tchau. Tchau, até para a semana. And then there were three. Eu agarro na foto primeiro. Tecnicamente podemos agarrar também nas pessoas, certo? Hã? Sim. Não, só tem que estar a 10. Tem que estar a 10 feet, sim. Contrário daquilo que costumam ser, pelos diferentes teleportes, o Yu, que vocês veem as linhas arcanas, tu tens ido pelas linhas arcanas, mas mais vocês viam tipo luzes de lua a cair sobre vocês. Oh, nice. Quando tu fazes o feitiço desta vez, algo de estranho. Vocês são todos fulminados por raios. E vocês são transportados. Nice. Papel Bank. Ok. Nice. Por uns momentos pensei. Ai meu Deus. Yeah. Ok, está a ajudar aqui. Nice. Home so intelligent. É uma very smart, mas vamos tentar. 10! Passamos em pele bem. Exatamente. Ok. Thorin? Não há tempestades. Fuck. E no horizonte, alguma coisa? Tem alunos? Exceptions. Yeah, pô. Eu ajudo. É mais fácil assim. 34. Nice. Tendo muito direto, tão a norte, há tempestades. Não há uma tempestade de trovões. Existem tempestades de neve nas montanhas e não sei, vocês veem condensamento de nuvens escuras, mas não veem tempestades de trovões.
porque era muito estranho agora, à meia-noite, não haver nada à vista. Já agora, vocês vão para o Pelo Bem com onde, precisamente? Vocês têm 100%, mas é onde? À frente da casa. Na casa? Ok. Ok. I don't know, Thorin. Tu é que sabes? Tu é que és o guia. Nossa lógica, temos de ver onde é que há trovadas. Eu também não sou muito inteligente, eu. Orion, podias perguntar à Melissa a trovada lá. Sué, já sabes que estava a acabar com os spell slots todos, mas... Oh, pois. só para fazer perguntas desnecessárias. Não são necessárias. São bastante necessárias. Cala-te mais. Coitadinho. E ele olha para mim, baixa a cabeça. E a Amélie responde. Não vamos estar aqui a fazer mais calma. Okay. A Amélie responde que eu vou assumir que o Orion é inteligente o suficiente para procurar tipo tempestades de trovões e não sim, tempestades. Sim, sim. Era o que eu queria dizer, sim. E ela diz que não? Shit. A gente conhece alguém a Marquette, não conhecemos? O Jamon, não é? E que está a perguntar a ele? E a Madia. E a Madia? A Madia, sim. Madia! Então... Araia. Eu se tivesse um dedo. Eu se tivesse um dedo meio. O Araia. Ele já não conheceu tem um dedo que nós já. Eu só tenho um dedo. Não tem um dedo do meio. Mas tem um orifício anal que pode produzir. Que horror! Lembras-te da Badia quando nos escondemos na loja de mapas do Yuk? Perguntei se tem tempestades de trovão lá. Não, se está trovoada. Não gozes com a minha cara. Não, já agora vai tu ver se está a chover daqui a 10 km. Vai lá. Vai lá ver se está a chover. Não vais. Não, pergunta-lhe primeiro. Ele é bem educado. O gajo pode brincar, pá. Quanto tempo queres esperar pela resposta? Até ser estranho para ti. Basicamente. Tipo. Até ser estranho? Ok. Basicamente. 10 minutos. Não há resposta. Shit. I don't like this. Eu não gostei também. Manda mensagem a Jamon. Acho, isso me pode estranhar, ver a resposta. Yeah. Se calhar foi capturado também. Shit! Manda mensagem a Jamon, se faz favor. Orion, outro slot. Já sabes. Jamon está à ordem. Está à ordem. Pergunta-lhe se. Oh não! Pergunta-lhe se está trovoada. Diz-lhe que é importante, porque não é de usar a cara dele. Sim, que é para falar com ele e dizer que é um assunto importante para os Prime Dome. Sim. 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 Então manda. Posta que não. Não? Não. Sim. Eu dou uma cacetada assim na nuca do
O Thorin. Caralho, não está a trabalhar em lado nenhum, porra! Ou nos sítios que me perguntaram, vê lá se perguntaste a alguém dos atrativos, por exemplo. Não. Mas... vamos lá se está a trovejar lá. Tu querias saber, caraças? Eu não, eu... literalmente disseram que eu era âncora de... trovões. Boa. E sim, podemos ir para a ilha e ela vai dar a volta a Alexandria, portanto... vemos onde é que vai estar a trovejar de qualquer das maneiras, de certeza. Tens a Mora aí também. Hã? Tens os atratidos, tens a parte sul. Mas o único... Da Wild Mount, tens... aquela mas está... que nós chamamos pós anões, pós gigantes. Há tantos mais... continentes. Pois. Eu acredito que ele não vá meter a escritura, as pessoas num sítio e vá para o outro. Eu acho que ele iria estar lá ao pé das pessoas, portanto... Eu digo, vamos para a ilha, vamos para o Nexus. E aí a gente vê onde é que está a chover. Trovejar. Peço desculpa. É mais Corey, fácil. Rola-me o intelligence. Ok. Inteligência, rola-me o intelligence. Isto seria normal. Intelligence puro. Ok. Eu como pessoa que supostamente percebe da natureza, está a ter uma branca neste momento o que fazer sem ser isto. Eu estou a... Ainda não apareceu? Não, tu saíste e voltaste a entrar. Eu saí e voltei a entrar porque carreguei e não me apareceu. Não sei porquê. Espera aí. Ok. Não, isto não é importante. Ok, how about... E agora? Os sons ficaram tão fortes hoje. Não, a LOL e a sua... Network. Yeah. Ok. Ok. Prontos. Isto é um cheque. Queres usar alguma coisa? Opa, olha. Vou usar o... o Knowledge from a Past Life. Mais um D6. Usa o coisa. Não posso, já usei. Já usaste todos os Flash of Genius? Não, na semana passada falamos disso. Um deles não gasta reação. Ah, pois, sim, um deles não gasta reação. Epá. Ou seja, dá um 12. Com os 7 que dava 19. Isso foi melhor. Epá, já. Yeah. Sim. É isso. Damn, é 19 ao todo. E adiciona mais um D4 de Bend Luck do Yuke. Thank you. Prontos, a Medeia provavelmente está metida ao barulho, acredito que ele faria isso, sim. 22, então. Esperem, um momento, tu me recordar uma coisa. Eu consigo ajudá-lo de alguma maneira devido à natureza? Isto é mais tipo ideia espontânea. Sim, ok. Ok. E começas a pensar, principalmente em ti, tu, em específico. É que os teus pais, tu pensas, começas a ver... as palavras, tudo. Lembrar-me tudo outra vez. Tu acabaste de ver a Solene a pedir-te uma foto para utilizar o teleporte
para chegar com 100% de certezas a um sítio. Kord utilizou a palavra que o Thorin era a âncora dos trovões. Tak. As duas estão ligadas de alguma forma? Usá-lo para teleportar-se? Vocês teletransportaram-se e foi diferente, foi por trovões. Ok. Será que não é? Tal como existem feitiços que utilizam componentes para resultarem, será que utilizando o Thorin como componente irão... Oh. Ah, é? Mas sem focar... Ok, posso tentar? Ele é um para-raios. Temos que guiar-nos pelos raios. Ok, mas tipo para-raios, sure, mas isso não significa que nos teleportasse para lá. Um raio atravessou a montanha! Mas ok, está bem. Temos que ter boleia de eletricidade. Ok, posso tentar. Daqui? Desconheço essa... Ele? Essa palavra. Eletricidade. Ah, sim. Are we gonna ride? Let's ride the lightning, ok. Thorin. Mas como é que eu faço? Isso eu estou mal. As pessoas me usem, mas gama, não é dessas formas, é de outras. Não. Dá cá a mão. Dá cá as mãos. Bem, nunca chegamos a este ponto. E é a última vez. Eu aceito. Eu digo sim. Não. Até, mas tu não estás para casar com a Anete? Agora já queres casar com a Selene? Todas. Bem... Ai, Thorin. Eu começo-me a focar, a começar a tentar aceitar tipo, a energia elétrica dele e enviar a minha energia para ele. E tento, de alguma forma, conectar a magia e usá-lo a ele como âncora e como foco. Gasta o spell slot. Gasta o spell slot, sim. Eu agarro na Selene. Uns aos outros e focas-te e terminas o encantamento e mais uma vez existe aquele compasso de espera, não é normal. Até que um raio, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E vocês sentem teletransportados. Sair. Cara pairar. Seguir pelas linhas de eletricidade. Vocês sentem pairar até tal hora. Vocês veem a montanha mais negra do continente, que banha as Cliffkeep Mountains. A norte do Westrum. A Get Shadow Mountain. Wait, what? Tu sabes, cara. A Get Shadow.
E vocês sentem entrar pela montanha e continuar a perfurar, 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 perfurar. Oh, nós entramos na montanha. Ok. E vocês estão... Uma sala negra. Tem um único momento de luz. Mas os vossos olhos rapidamente se adaptam. E vocês veem uma jaula grande. 6 pessoas. Cory, tu fez o teu pai e a tua mãe. Vivos? Não te vou dizer isto porque a sessão vai acabar antes de tu saberes. Ok, ok, já, yeah, ok. Ok. Yug não está cá, mas eu vou dizer Yug. Ele vê a Madia. Shit. Oh! O Thorin vê a mãe dele. E és a mom e trata-me mulheres assim? Lena, tu vês a tua avó. Oh, não! I'm gonna kill him so bad. Someone's gonna die. I'm gonna kill him so bad. I'm gonna burn him alive. No, I'm not gonna kill him. I'm gonna keep him alive and flay him alive. Vês alguém que viste há pouco tempo e achavas que estava sob o controle de alguém? Vês o teu irmão, que supostamente estaria sob o controle dos Silas. E é aqui que acabamos a sessão de hoje. Tu corno! Ai, cabrão! What the fuck? Ai, meu Deus! Why does he have my grandmother? Ai, corno! Tinha, até para a semana! Tchau, tchau! Tchau, pessoal! Tchau!